Ares, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Fico feliz que você esteja aqui. Espero que vocês gostem dessa leitura. Lembrando que é uma leitura coletiva, então não vai ressoar com todo mundo. Se não ressoar com você, solta aí pro universo que tá tudo certo também. Ou dê uma olhadinha no seu outro signo forte. Pode ser que ele esteja mais conectado com você. Ou até mesmo complemente mais essa leitura. Se você for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Já peço para você se inscrever e ativar o sininho de notificações também. Se quiser contribuir com o seu like, aqui no começo do vídeo, fica à vontade. Se não, espera um pouquinho, faz isso lá no finalzinho que vai estar me ajudando muito também, tá? Então vamos começar aqui para Ares, por favor. Ver qual que é a mensagem aqui do universo para vocês. Qual que é a energia aqui para Ares? Uma só. O eremita. Tem uma energia aqui de... Aqui nesse tarô ele me vem com o próprio Ares, só que também é energia de Virgem. Com... interessante. Interessante. Tampar aqui. Porque assim... Caiu aqui a carta da solidão para vocês. E geralmente o eremita ele me vem com esse momento onde as pessoas podem nos ver um pouco assim isoladas, tá? Mas não é aquela solidão que tipo assim, as pessoas saíram da minha vida, aquela solidão que tipo assim, não tem muito o que fazer. Não é aquela solidão que não foi você que escolheu. Eu tô sentindo que é muito mais você se afastando de algumas pessoas aqui. Você tá entrando um pouquinho nesse processo de não é a solidão, é a solitude, né? E talvez esse momento, tá, Apolo, não fui eu que escolhi, tal pessoa se afastou de mim, tais amizades ali saíram da minha vida, mas o que traz esse eremita aqui nesse momento do silêncio que traz a solidão? Cara, você tá analisando algumas coisas assim e você tá vendo um pouquinho das atitudes das pessoas, né? De tipo, pô, quantas vezes você correu atrás daquilo que se afastou de você? Quantas vezes você deu esse braço a torcer? Quantas vezes você pediu desculpa por alguma coisa que você não teve culpa, apenas para manter aquela amizade ou para manter aquele relacionamento um pouco de pé? Você está entendendo aqui que certas coisas que não tem como eu manter na minha vida, aquilo que não quer ficar na minha vida. E eu não vou ficar para sempre me desculpando, eu não vou ficar para sempre correndo atrás, eu não vou ficar para sempre me esforçando por aquilo que tá buscando o quê? Eu tento me aproximar, essa pessoa se distancia. Eu tento ficar numa energia legal, numa energia de paz e logo vem esse conflito. Logo essa pessoa bota uma coisa na cabeça e ela mesma se afasta, ela escolhe essa solidão. Se alguém entrou nesse momento de escolher a solidão, de se afastar de Ares, o que eu vejo, Ares? Eu devo escolher aquela companhia? Se alguém escolheu se afastar, se eu dei todas as aberturas aqui para essa pessoa se abrir, para essa pessoa falar comigo, para essa pessoa tentar se acertar, e ela escolheu sair, o que você entende? Que ela não quer ficar? Então por que eu tenho que correr atrás, eu tenho que bater lá na porta dela e pedir desculpa para ela ficar aqui na minha vida? Sendo que lá na frente eu sei que a mesma coisa vai acontecer. Aqui, com o eremita, por isso que ele me vem com a tua energia de Ares, tá falando que você escolhe olhar um pouquinho mais pro seu interesse. Você tá escolhendo ser um pouquinho mais egoísta. Por quê? Porque, Apolo, eu entrei num momento onde eu mesmo dava muito braço a torcer. Eu mesmo escutei tantas pessoas na minha vida, eu fiz por tanta gente na minha vida. E nesse momento do eremita, onde eu não vou sair pedindo para um, eu não vou sair pedindo para o outro, faz quem quer. E é exatamente isso. Ninguém quis fazer por você. Essa solidão, esse silêncio, esse tempo, ele não só está te revelando, né, muitas coisas sobre si mesmo,
mudando um pouquinho a sua personalidade, entrando nesse momento de autoconhecimento, mas também está te revelando muitas coisas sobre as pessoas e sobre situações da sua vida. Talvez coisas que eu fui culpado, para eu aprender com os meus erros e não voltar a repetir eles. Talvez seja o erro de permitir demais, de permitir vai e vem. É importante para você colocar alguns limites. Então o tempo, aqui, esse silêncio, aqui ele está te revelando muita coisa sobre si e também sobre essas pessoas. E sobre situações da sua vida. Por que algo fica tempo demais parado? Por que algo não está fluindo? Por que as coisas não estão acontecendo do jeito que eu esperava que fosse, do jeito que eu quero que seja? Você está encontrando a resposta aqui. E você encontra a resposta não é buscando a justiça, pedindo pela justiça que o outro passe por isso, que o outro passe por aquilo. Mas é eu pedindo aqui para a espiritualidade abrir os meus caminhos, ela mostrar os direcionamentos e as mudanças que eu tenho que fazer sobre a minha vida. O que é do outro não me pertence mais. O que me diz respeito sobre o outro não me pertence mais. Porque é um momento que você traz o foco, direciona seu foco novamente para você. Alguém talvez fosse uma distração. Talvez aqui você está vendo alguma coisa como tempo perdido, como desperdício de energia, desperdício da minha força. Então vamos direcionar isso da forma correta. Vamos trabalhar da forma correta. Para onde que o universo quer que você olhe? Ele quer que você olhe muito lá na frente? Ele quer que você olhe muito lá para trás? Projete o que você quer, sim. Olhe para trás aqui com aprendizado para ver aonde você permitiu demais. Mas quer que você olhe e preste atenção no teu agora. Porque as suas escolhas no agora é que vai refletir muito no seu amanhã. Projete o que você quer. Corra atrás do que você quer. Coloque um alto valor na tua vida. Se valoriza, valoriza a tua mão de obra. Busque alguma coisa que te valorize, que faça, que traga o ouro para tua vida, que traga o luxo para tua vida, que traga coisas melhores para sua vida. Olhe com uma coisa assim de seletividade. Eu me valorizo e só permito que pessoas que tenham esse caráter está trazendo padrões para sua vida. Padrões do que você quer e do que você vai permitir. O que eu não quero e o que eu não vou mais permitir, você já tem um conhecimento. E as coisas vão começar a andar para você. A espiritualidade, ela age com a gente, assim, o universo, né? Através do conhecimento. Conhecimento sobre a verdade, a compreensão da verdade, a compreensão sobre a sua vida. É assim que você vai tomar escolhas mais assertivas, escolher caminhos mais assertivos. Saber o que é para você e o que não é. O que foi desperdício e o que não foi. Tem uma forte energia aqui espiritual de guia, de mestres espirituais. Tanto que o eremita, ele me vem também com uma carta do mestre, né? Mais aqui, por favor. Como tem caído essa carta? A especulação. E vocês estão vendo que eu embaralho bastante, né? Não fico escolhendo carta, ela cai aqui, o que eles querem que eu fale para vocês. Tem uma especulação aqui. Mas a especulação, ele me vem com um poder da boca, da língua, da fala. Daquilo que você bota para fora nas suas orações. Aquilo que você fala na tua vida. Se você falar, isso daqui é uma droga, isso daqui é... Muito cuidado com o que você fala. Cuidado com a língua. Não só com a língua das outras pessoas. Porque eu tô vendo aqui uma pessoa que o veneno dela escorre. Escorre o interesse dela, o veneno dela, ela não esconde um desejo.
Ela não esconde o que sente por você. É uma pessoa que sabe trabalhar muito bem a língua, a fala, para conseguir aquilo que quer. Entendeu? E a especulação, ela trabalha assim, ela bate aqui, pô, ela vai ali, ela vai lá, ela volta, circulando aqui, ó, com teu nome, Ares. Teu nome tá fazendo algum barulhinho aí, porque essa cobrinha aqui, ó, tá levando o teu nome, sabe? Você deve se preocupar com isso? Que falam de você? Você acha que você deve se preocupar com isso? Você acha que essa inveja, que isso daqui da pessoa querer ser você, ela tem ela tem um poder sobre a sua vida de tirar alguma coisa de você? Ela pode atrasar. Eu já falei em outras leituras que as nossas alianças, essa coisa da inveja, quando ela está perto da gente, ela pode atrasar muita coisa. Ela pode atrapalhar um relacionamento, plantando a sementinha da discórdia ali, a pulguinha atrás da orelha, falando ali um tititi no trabalho com o teu nome, que você não trabalha bem, que ela faz isso, que ela faz aquilo. Mas nada na vida dessa... Tem uma coisa que eu vou falar pra vocês, que nada na vida dessa pessoa se sustenta, fica de pé. Porque tudo é artificial, tudo é de mentira. A palavra dela não tem valor. As coisas que ela corre atrás aqui, as coisas que ela consegue na vida dela não dura. Porque alguém totalmente ligado nesse lado da aparência, do poder. E ela acaba mostrando alguma coisa que ela não é. E alguém não consegue manter essa personalidade por muito tempo. Engraçado que você já fez muito até para ter a aceitação dessa pessoa. Ou pelo carinho que eu tinha por ela, pela consideração. Você fez muita coisa por consideração. Mas agora não tem mais como eu fazer por consideração. Você vai estar uma pessoa nesses últimos meses, eu vou falar pra vocês, esses últimos até 3 meses aqui, você vai se tornar essa pessoa assim que você vai adotar uma personalidade que algumas pessoas não estão acostumadas com você. Então essas pessoas, elas vão ver você postando mais fotos, elas vão ver você aparecendo mais, mostrando a sua beleza. Você mais com essa questão assim de não ter o medo de falar. Não ter o medo de desagradar. Pelo medo de desagradar, você virou uma personalidade até que você não era. Você voltou pro caminho certo. Você se ligou, cara, que caramba, não vale a pena eu virar isso pra agradar isso. Né? Que isso? O que eu tô me tornando? Meu Deus, né? Então, assim, as pessoas, elas vão te ver de uma forma diferente. Talvez, você fosse muito ligado, assim, nessa parte de amigos e festa. Não, hoje em dia, tá mais em casa. O eremita, ele fica mais em casa. O eremita, ele tem um olhar, uma mente, assim, mais avançada, sabe? Você tá sabendo dosar as coisas. É festa, sim, é importante se divertir. Mas eu tenho meus compromissos dentro de casa, trabalho que eu acho que são mais duradouros, né? Que eu devo cuidar do meu dinheiro, devo cuidar do meu trabalho, eu devo estar bem para exercer um trabalho com maestria. Muito bem, né? Então aqui eu tô vendo que algumas pessoas aqui, elas vão falar talvez que você tá um pouco o nariz em pé, elas não vão gostar da tua personalidade. Elas não vão gostar dessa sua nova personalidade, vai irritar. Porque alguém estava muito acostumado com você ficando numa sombra. E hoje você está se tornando meio que o protagonista, porque você está mostrando a sua verdadeira personalidade. Que você escondia, talvez por vergonha, talvez por não se ver da forma que você é. Não ver tanto poder, não ver tanta beleza, não ver tanta inteligência, não ver tanta capacidade. Então você pode se tornar um pouquinho essa pessoa de língua afiada também, tá? É a personalidade diferente sua. Tipo, falou alguma coisa que antigamente eu relevava. Hoje você tá lá, na lata da pessoa. Falou alguma coisa que, poxa, não é verdade. Por que eu vou ficar quietinho aqui? Não, eu vou me posicionar.
Aqui pode ter uns certos artritos, tá? Cuidado com brigas desnecessárias, coisas assim que... Tá, falou, mas não precisa ficar, tipo, batendo na mesma tecla, entendeu? Muito cuidado. Persuasão, a força. Fundo do deck, nós temos o crepúsculo, né? Que me vem com a energia da lua. Interessante, porque a especulação, junto com a consumação ela traz o quê? Ela traz finalizações. Ela traz um novo ciclo, né? E tem muita força do feminino em vocês, tipo, a intuição, a beleza, como eu disse pra vocês, a fala, a doçura, né? Assim, saber usar palavras, assim, com sabedoria em momentos difíceis e principalmente saber se movimentar em momentos difíceis. Tem uma situação aqui que você tomou uma escolha da sua vida de mudar para uma nova direção ou de se afastar de alguém que não foi uma decisão vinda do dia para a noite. Teve uma coisa que eu cansei de segurar esse sofrimento. Eu cansei de me manter parado nesse mesmo lugar. Então é uma decisão que você está tomando com sabedoria, né? Para eu receber mais, alguma coisa assim, porque eu não me vejo merecedor disso. Eu estou cansado, Apolo, de aprender na dor, de sempre escutar as coisas e ficar calado, entendeu? E você sabe como isso daqui enfraqueceu o seu poder, né? E essa carta ela não parece muito a Cleópatra, que é o arquétipo da beleza, né? E aqui, com essa especulação, me parece que alguém não quer que você se afaste, não quer ver você longe. Essa pessoa, ela tá colocando um objetivo, assim, hoje o objetivo dela é você, mas, cara, acontece que o crepúsculo aqui traz tanta coisa, traz tanta coisa que, sobre traumas que eu tive no passado, assim, e eu não vejo que essa história, assim, você enxerga que vai te levar para algum lugar diferente do que foi, sabe? Então, não tem um porquê eu aceitar aquilo na minha vida ou voltar para aquilo de novo. Isso aqui é uma pessoa que vai tentar fazer você mudar de ideia. E quando ela chega em vocês, talvez esperando, sim, esperando que você recebesse ele ou ela de porta aberta, essa pessoa vai até errar a porta, porque nem no mesmo lugar você vai estar. Você mudou tanto na tua vida que, cara, algumas coisas que te interessavam lá atrás, algumas coisas que tinham valor lá atrás pra você, alguma coisa que você queria ser lá atrás não é o que você quer ser hoje. Mudou. Sabe por que mudou? Porque eu vi numa certa premeditação aqui, nesse silêncio, que não ia me trazer algo verdadeiro do jeito que eu quero. Nas suas orações hoje está mais incluso você. Tem uma coisa que me traz 9 meses. 9 meses que você vem trazendo essa transformação para a tua vida. Há 9 meses você está se cuidando mais. Há 9 meses você está lutando, travando novas batalhas na sua vida. Há 9 meses você está fazendo limpezas na sua casa. Há 9 meses alguém se afastou de você. Pode ter alguma coisa relacionada com filhos aqui, né? Mas o que me traz isso daqui? Me traz apenas nascimentos de crianças, de bebês? De crianças? Não. Me traz o nascimento de alguma coisa bem nova na tua vida. Tanto que a energia da Imperatriz, que tá aqui, ela me traz a energia do Arcanjo Gabriel. Que ele vem me falando não somente de recém-nascidos, de criança, mas de um renascimento de Ares, né? De um novo projeto, de um novo momento na tua vida. É a cura entrando na tua vida, né? Essa pessoa, na especulação que ela vem trazendo pra vocês, o que ela vem falando pra você, ela vem com um tom mais baixo, sem tanta autoridade. Entendeu? Ela vem aqui querendo falar com você de tipo, de te fazer novas promessas, de te mostrar novas emoções. Olha como eu mudei. Olha como a gente pode chegar e viver aquilo que a gente queria.
porque está prestes a perder. Você vai ver alguém querendo te alcançar novamente. Aqui o pajem, ele me traz uma nova pessoa na tua vida. Signo de água, peixes, né? Muito forte aqui. Tá dando esse choque de realidade em alguém. Alguém não esperava que você fosse tomar tal movimento assim, trazer mudanças tão radicais. Essa pessoa aqui, ela se sente esquecida. Ela tá se sentindo esquecida, ela tá se sentindo usada. Entendeu? Ela está se colocando como vítima de alguma situação, como vítima aqui. Mas ela esquece o que ela fez pra você. E essa pessoa, ela vem falando, eu fiz isso, eu fiz aquilo pra Áries, e Áries isso. Eu fiz tanto nesse trabalho por Áries, mas esquece que você fez também, né? Que foi uma troca. As de ouros. Por que você vai estragar uma coisa que tá boa pra ti? Pra voltar pra alguma coisa que te reconhecia tão pouco. Que você tinha tão pouca felicidade. Sinceramente, eu não tô vendo o porquê você reviver isso. Sério, tipo, me parece assim que você pediu em outros momentos para essa pessoa voltar e se viu um pouco dependente dela. Não vou mentir aqui para vocês, mas me parece assim que nem vocês enxergam isso. O porquê que eu vou querer essa pessoa, tipo, sozinho eu tô bem. Do jeito que tá as coisas, está bem, não tem o porquê, o famoso coçar, achar sarna pra se coçar. Não tem um porquê, realmente não tem um porquê. Poxa, Apolo, eu já tentei, já dei oportunidades e eu tô seguindo a minha vida. Você tá olhando pra sua vida, você está olhando para que você pode conquistar. O momento de autoconhecimento te trouxe isso. Se alguém queria ficar comigo, por que escolheu se afastar? Essa pessoa, ela tá voltando por um motivo. Ela tá com saudade e ela tem essa coisa assim de... Ela vai te prometer alguma coisa, mas você sabe que ela não vai conseguir cumprir. Ela fala muita coisa que, como eu disse para vocês, não se sustenta. Então fique muito, muito atento às propostas que você vai receber, principalmente de locais que já passaram da sua vida ou alguma coisa que você já está. Porque vai aparecer uma nova oportunidade para você e alguém vai tentar te oferecer alguma coisa assim e não é algo tão concreto. Cara, analise contratos que você for assinar aqui. Aprenda a analisar as coisas. Fique com o pé atrás, sim, tá? Analise contratos aqui que você vai assinar. Leia até as letras miúdas aí, para você não entrar numa enrascada. Porque a especulação me fala que alguém que apenas fala, tem palavras bonitas, tem uma proposta muito bonita, tem um rosto muito bonito, né? Ou tem uma proposta profissional muito chamativa, mas tem alguma coisa que me fala de estabilidade. De estabilidade, tipo... Pesquise sobre um lugar, pesquise sobre um carro, principalmente se você for fechar negócios. Pesquise sobre isso, olhe mais profundamente isso. Vai na calma, por isso que tá me parecendo de 9 meses. Sabe? Que 9 meses, a própria energia da Imperatriz, ela me traz a paciência para colher coisas melhores. Que às vezes a gente tá tão nessa pressa de reconstruir na nossa vida, a gente tá tão nessa pressa de reformular tudo, de trazer novos acontecimentos e a gente acaba se afobando. Você está no caminho certo. Tem alguma coisa que você já está se movimentando e você sabe por quê. Então não tem um porquê você também acelerar as coisas. É uma marcha de cada vez. Não adianta querer fazer tudo na primeira marcha aí. Entendeu? Então tem assim... Até se você estiver saindo de um relacionamento, entra uma pessoa aí na tua vida e tal, te promete muita coisa, mas calma lá. Calma lá, que alguém já vai querer... já vai querer que você coloque... que você faça isso, que você faça aquilo, vai te pedir um monte de coisa, cara.
muito atento com essa pessoa aqui. E a tua intuição já vem te avisando sobre ela. A tua intuição já te avisou já sobre essa pessoa aqui. Você não tá errado. Não é paranoia da tua cabeça não, hein, cara. Obstáculos. As armadilhas. Não mente. Armadilha sobre alguma aliança. Pode ser um amigo, né? Se você estiver vivendo um novo relacionamento, alguma coisa assim, alguém pode vir falar de uma pessoa com quem você está se envolvendo. Entendeu? Muito cuidado com especulação, cara. Tenta olhar a realidade das coisas, não o que falam. Tenta, por isso que eu tô falando. Leia o contrato, veja o lugar. Não estou falando pra você recusar, pra você chutar o pau da barraca aí. Não estou falando pra você chutar uma pessoa da tua vida. Analise se é a escolha assertiva. Por isso que tá me falando dos 9 meses que me traz a paciência. Que às vezes tem aquele ditado, pô, qual foi? Nasceu antes dos 9 meses? Pessoa impaciente? Tem o equilíbrio aqui sobre a paciência, né? Que fala que a pressa, ela é inimiga da perfeição, né? E eu sinto que nesse caso, é isso. A pressa é inimiga da perfeição. Então não tem um porquê você ter pressa. Alguém quer que você tenha alguma certa pressa, tipo para desativar alguma rede social, para você se desvincular de tal pessoa, porque essa pessoa aqui, ela tá te escondendo algo. Cadê? Que o crepúsculo tem alguma coisa oculta aqui. Tem oculto sobre esse passado que não quer que você... Oculta sobre essa especulação. Tem uma história muito mal contada. Aqui tem coisa. Essa pessoa, ela se aproxima de você, mas aqui tem coisa, você vai descobrir o que é. Tá? Tem uma coisa que alguém te promete e eu falo pra vocês. Use a tua sabedoria. O caminho que você tá não tá errado. Tem nada de errado com você. Então tem muitas pessoas tentando meter o bedelho nas suas escolhas. Isso daqui... Por isso que quando a gente tá num momento meio que perdido, as coisas demoram para acontecer. Porque a gente escuta um, a gente escuta outro, a gente quer isso, a gente quer aquilo, mas o que você quer? Eu te pergunto, o que você quer? Olhe e veja a tua realidade. Viva a tua vida. Veja qual é a verdade da tua vida. Não a verdade sobre a vida do fulano, por causa que ali é como ele olha as coisas. Como você enxerga as suas coisas. Como você enxerga essa pessoa. É promissora? Você acredita nela? Você sente no teu coração que é verdade? Se você sente isso, se você analisou de perto com cuidado, sem a pressa, você enxerga isso como bom, então não tem um porquê você se segurar nesse caminho. Se joga. Por que você vai se segurar por causa, não, tô esperando alguém do passado. Não é o momento ideal. Se você analisou, se você tem a certeza desse caminho, a consumação, ela traz a certeza. Agora, se tem aqui alguma coisa que fala, olha, espere um pouquinho mais, aqui tem coisa. Olha mais a fundo, pesquise, tenha certeza. Ela tá falando pra você, não estou falando pra você recusar nada. A espiritualidade não está falando pra você recusar nada. Ela tá falando assim, ó, veja se é pra você, pra não ter pegadinhas. Colocar a pessoa como o príncipe encantado, como vai ser o amor da minha vida, e você se enganar com isso. Você colocar esse novo contrato de tipo, agora a coisa vai ser diferente, e não entrar numa energia de mais o mesmo. Ressurreição. Foi a carta que apareceu aqui. Entendeu? Então analise muito bem. Que aqui tem um joguinho de alguém. Aqui tem um joguinho talvez de alguém que queira te prender num sentimento, que queira trazer uma certa dúvida na tua vida, que quer tá tentando ofuscar alguma coisa. Tentando atrapalhar numa certa aliança, uma nova aliança, uma nova conquista. Ofuscar o que é a tua luz. Mas a tua aliança com Deus é forte, hein? Tirar um conselhinho final aqui pra vocês. Você não é uma pessoa muito teimosa, inteligente e curiosa também, mas essa sua teimosia, faça o seguinte, relaxe mais
viva melhor ainda. Você atrai naturalmente amor e prosperidade. Às vezes nesse caminho assim, da gente ter a pressa para viver um amor, da gente ter a pressa de viver uma prosperidade, a gente acaba desperdiçando algumas oportunidades, ou nessa pressa não escolhendo os caminhos certos, né, que nos levam à enrascada. Então assim, você está atraindo naturalmente o amor e prosperidade. Deixe então alguma coisa fluir naturalmente, sem ter tanta pressa, sabe? Analise com cuidado, e se você sentir, se você analisou com cuidado, se você falar, ó, é o momento certo de eu agir, vai, não se prende não, tá? É isso que eu falo pra vocês aqui. Mas analise muito um contrato, uma proposta de alguém aí, principalmente se for do passado. Tá bom? Então essa daqui foi sua leitura, Áries. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve no canal. Deixa seu like para esse vídeo, essa mensagem chegar a mais pessoas também. E é isso. Que a paz esteja com vocês. Que Deus abençoe todos nós. Até a próxima e valeu!